tijolinho normal. Um tijolinho inteiro. O outro inteiro pra cá. Um cortado no meio. Um inteiro aqui, né? Então não tem segredo. Aqui foi passado 2 ferros. Foi passado 2 ferros, 5,16. Um ferro, se quiser pôr um ferro mais grosso, pode pôr. A escora aqui. E ali foi feito 2 tijolinhos de altura, que vai ficar aí com 10. Aí vai mais a pedra. Depois aqui em cima vai uma pedra. A parte de dentro normal, parede normal. Depois vai revestir, né? Aqui foi colocado tijolinho deitado, metade também. Ela ficou com 31 de largura. Da parede até aqui, né? Ó, 31. Por 1,40. Dá 1,40 e meio aqui. Ficou com 1,40 porque tá vendo ali? Tá com 55 polegadas. Aqui nessa parede vai uma TV de 50 polegadas, então para dar um contraste legal, não ficar fora do padrão, aí eu fiz desse tamanho. E também porque os tijolos embaixo ficam inteiros, então deu 7 tijolos inteiros, deu essa medida de 1,40. Beleza? Essa é a primeira parte aí, eu tô levantando ainda. Aqui uma massa bem forte, né, de cimento, porque não tem laje, ficou só essa massinha aqui cobrindo o ferro. Então os outros tijolos que foram aqui em cima é o que vai dar sustentação para toda essa parte. E aqui é onde vai ficar o queimador, né? Ali é onde vai ficar o queimador. Não tem chaminé, lembrando que ela não tem chaminé. Beleza? Então, na próxima etapa aí a gente faz outro vídeo aí. Valeu! Pronto, chegou na altura certa. Tá aí. Agora é só tirar a massa. Essa massa aqui já foi tirada. Ó, aqui ainda tá a massa. Daí com um taquinho, olha lá, um prego, corta o tamanho que você quer, da profundidade, e vai passar aqui para limpar. Olha aí, passa assim, aí ele vai ficar a profundidade que você deixou do prego. Beleza, olha lá. Certo? É isso aí. Lá naquele cantinho, como o prego meu aqui não conseguiu alcançar, eu venho com uma chave só para deixar mais na altura certa, tirar o excesso.
E ela depois de pronta ficou assim, né? Então aqui tem um tampo de granito, uma pedra. Aqui o acabamento é o gesso. Eu pedi para quando fizeram essa moldura aqui que deixasse a metragem aqui, né? Umas 3 barras. Aí revesti ela em volta. Bagunça em cima, tem bastante bagunça. Aqui foi revestido com o mesmo porcelanato do chão. Então, esse porcelanato foi colocado aqui. Ele é oco, essa parte aqui, ó. Eu coloquei ele, aí eu fiz dessa forma, né, para o calor poder sair. E depois eu pus a tampa, porque essa parte aqui eu coloquei por cima e enchi de massa aqui, ó. Enchi não, só coloquei soldando, sabe? As beirinhas aqui. E aqui a parte de baixo, ao invés de comprar uma pedra só, com um recorte no meio, eu comprei 4 pedras, saiu mais barato. Aí só fazer o corte aqui, deixar como se fosse uma pingadeira, e fica um buraco ali. Eu deixo solto, né, porque às vezes eu quero guardar alguma coisa ali. Gente que tem muito ouro, sabe? A gente costuma guardar assim. Aqui dentro tem areia, eu coloquei um pouquinho de areia porque falaram que era bom, mas eu não vi nada diferente. Isso aqui é um trilho de portão. Aí eu só pedi para o pessoal que vende o ferro, essa chapa aqui, eu só pedi para eles cortar na medida ali. Soldei, né, esse trilho aqui. Ó, eu soldei ele, eu mesmo soldei. Essa chapinha aqui de cima foi a única coisa que eu comprei. Foi pago R$30, já cortado. Só que foi cortado antes dessa alta do ferro, né? Aí a parte que saiu daqui eu soldei esse aqui para ficar como tampa aqui. Aí fica assim. Ele tá sujo de areia porque eu coloquei essa areia achando que ia melhorar, no fim acabou piorando. Só faz sujeira. Então é isso. Pintei de uma cor só. É isso aí.